Gente, mais uma vez, olha o que eu fiz. Vamos, tá congelado, ó. Vamos coisar comigo, quebrar pra começar a soltar. Escutem. Ai, se eu conseguir quebrar. Se vocês quiserem, eu faço em casa. Você como eu fiz com cola e água. Ficou assim o cheiro. Por uma pedra. Muito bom. E vocês podem fazer.